E aí pessoal, beleza? Bom, estamos aqui para fazer mais um vídeo útil hoje. Ensinar vocês como que faz para colocar fogo no papel, uma fogueira, alguma coisa usando o espelho, certo? Primeiramente quero falar para vocês não fazerem isso em casa, porque eu sou profissional. Vocês sabem que eu sou profissional e eu sei o que estou fazendo, certo? Então não repitam isso que é perigoso. E quero falar para o pessoal também que, antes que o pessoal comece a comentar aí, não tem graça nenhuma tal. Esse não é um vídeo de humor tradicional que eu costumo fazer. Esse é só um vídeo de dicas úteis, certo? Então não vai ter graça. Então não adianta querer rir que não vai ter graça. É uma coisa interessante aí para você saber, para você usar quando você precisar aí. Fazer uma fogueira, ou tacar fogo em alguma coisa usando o espelho. E é bom que esteja um dia de sol, né? Senão não dá certo não. Então vamos lá, para facilitar eu tenho um espelho. Eu gosto desse redondo aqui porque, não sei, é melhor, mas serve qualquer espelho, certo? Eu vou usar esse aqui porque dá pra virar assim, ó. Acho legal esse aqui. Mas você pode usar qualquer um, certo? Dá uma confirmada pra ver se tá filmando aí. Tá, beleza. Então vamos lá, eu vou... Coloco aqui o jornal, certo? Não façam isso então, que eu sou profissional. No jornal, coloco um pouco de papel higiênico também, para facilitar, né? Porque não é aquela beleza também, mas... E o chumaço de algodão. Isso aqui para facilitar, para agilizar o processo, certo? E aqui está o espelho, certo? Não tem segredo nenhum. Uma coisa simples e é rapidinho, não tem erro nenhum. Já viram aí como eu sou bonito? Eu preciso fazer a barba, mas não deu tempo ainda. Então vamos lá. Olha ela aí. Dá licença agora, olha a formigueira aí. Dá licença aí que eu vou fazer o vídeo agora. Depois nem quebra a patinha, viu? Quebra a patinha. Cuidado com os animais por perto também, que é perigoso. Então vamos lá. Não tem segredo nenhum, dá pra fazer facinho, certo? Tem aqui um isqueiro da Bica. Só na moral. Não, sai, cara. Já era. Aí. Já era. Sai. Sai daí. Não tem segredo nenhum. Tem que ter cuidado, que é perigoso, hein? Olha. Não façam isso, não mexa com fogo. Eu sou profissional, hein? Opa, tá esquentando a coisa. Olha. Aqui eu fico com a cabeça pequena. Aí eu viro aqui, ó. Fico cabeça grande, é esquisito. Por isso que eu gosto desse espelho. É bom para tirar a espinha. Fica longe, gato. Belezinha então, pessoal? Essa aí foi a minha dica útil de hoje. É isso aí então. Um abração para vocês. Esse vídeo não tem graça não, é só a dica útil. Valeu aí, pessoal. Alguém gostou desse vídeo aí, por acaso? Não, né? Bom, se você gostou, dá um like aí, dá uma força para o canal crescer um pouco. Se você não gostou, relaxa. Isso aqui é apenas um vídeo de utilidade pública, certo? Abração aí. Tem uns vídeos aí que pode ser que você goste também.
Vamos quebrar patinho?